Saudações de paz, paz do Senhor Jesus, muito bem-vinda, muito bem-vindo ao nosso canal. E que bom nos encontrarmos mais um momento aqui em nosso canal para a oração da manhã. Uma alegria imensa poder estar junto com você todos os dias, de segunda a segunda, a partir das 8 horas da manhã, aos domingos, exceto, e aos sábados nós estamos alterando o horário, devido a ser um momento de descanso. Algumas pessoas querem descansar, estar na cama um pouco até mais tarde. Nós queremos respeitar este momento de privacidade de cada um de vocês. Na oração de hoje, nós estaremos meditando no Salmo de número 47, porém, antes de fazer a leitura do texto sagrado, quero pedir para você já deixar o seu joinha neste vídeo. Se você ainda não for inscrito no nosso canal, faça agora mesmo a sua inscrição, ative o sininho das notificações, deixe um comentário neste vídeo e compartilhe com todos os contatos do seu WhatsApp. Fazendo assim, você estará me auxiliando a compartilhar a palavra de Deus e também levar uma mensagem de paz e de esperança neste momento tão difícil que todos nós estamos passando. Sem mais delongas, Salmo número 47 é o texto para a nossa reflexão de hoje, versículo de número 5, Salmos 47, a partir do versículo de número 5, está escrito assim no texto sagrado: Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores, pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência, Deus reina sobre as nações. Salmos 47, para muitos teólogos e estudiosos da Bíblia, é um Salmos cuja autoria não é identificada. Todavia, a proposta de quem escreve este poema ou este cântico é que ele quer exaltar a pessoa de Deus. Ele reconhece Deus como sendo o Rei de toda a terra. Aliás, só tem domínio sobre alguma coisa aquele que de fato tem poder sobre tal coisa, sobre tal pessoa, sobre tal objeto. É interessante quando falamos sobre a soberania de Deus sobre todas as coisas. Deus não fez robôs. No princípio da criação, a Bíblia diz que Deus fez os céus, o sol, a lua, fez separação entre as águas e a terra firme. O Senhor criou os animais do campo, as aves dos céus. O Senhor também criou os peixes do mar. Mas a Bíblia diz que no sexto dia da criação, Deus criou o ser humano. E em Gênesis capítulo 1, versículo número 28, a expressão do texto sagrado está exatamente assim: E disse Deus, façamos o homem, ou seja, o ser humano, conforme a nossa imagem, segundo a nossa semelhança. Deus não criou o ser humano como um robô que só faz aquilo que Deus determina que ele faça. Na verdade, Deus dotou o ser humano com o que nós chamamos de livre-arbítrio, o poder de escolha, o poder de decisão. E foi exatamente isso que aconteceu lá no jardim, no Éden. A Bíblia diz que, dado ao fato de Deus ter dado ao ser humano o direito de escolher, o direito de fazer ou não fazer, mesmo estando em um estado de perfeição e de santidade, a Bíblia diz que o homem é seduzido pela serpente, a serpente seduz a mulher, e a mulher acaba convencendo Adão a eles comerem o fruto que Deus havia orientado, que eles não comessem da árvore do conhecimento do bem e do mal. Tendo este entendimento, chegamos à conclusão que, mesmo Deus sendo soberano, Deus dá ao ser humano a liberdade dele querer ou não querer servir a ele, reconhecer a sua existência, o seu domínio, o seu poder. E o salmista, no Salmo de número 47, ele dá a nós o entendimento de que este Deus, o Deus que criou os céus e a terra, não é um Deus feito por mãos de homem. É o Deus criador dos céus e da terra. É o Deus que se apresentou a Abraão na região da Mesopotâmia antiga, na terra de Ur dos Caldeus,
como sendo um Deus que faz um convite para Adão ir para uma terra que ele ainda iria mostrar a Abraão, melhor dizendo. O texto que nós lemos narra exatamente o poder que Deus exerce sobre todas as coisas, e dado ao fato de Deus ser soberano, de Deus ser altíssimo e criador, ele é digno de receber todo o nosso louvor. Olha o versículo 5 que diz: Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Deus tem prazer em ser exaltado, de ser glorificado, de ser louvado. Provavelmente você, como eu, antes de conhecer o Evangelho, antes de conhecer a palavra de Deus, já frequentou um show de música secular. Eu frequentei vários shows, poderia citar aqui alguns nomes, mas não vem ao caso expor estas questões neste momento, mas dizer para você que quando nós estamos diante de um palco, de um cantor que muitas pessoas hoje idolatram, e cada um tem a sua maneira de viver a sua vida, é fato que as nossas decisões têm que arcar com as consequências de cada decisão que nós tomamos, porque aquilo que vivemos hoje é o que nós plantamos ontem, e o que iremos viver amanhã é exatamente aquilo que estamos semeando no dia de hoje. É a lei da semeadura, não tem como alterar este processo. E o salmista está dizendo que Deus subiu com júbilo, subiu ao som de trombeta. Deus, ele é glorificado em santidade, mas a Bíblia diz que no céu, onde Deus habita no seu trono, Apocalipse capítulo 4 vai narrar exatamente isso que eu estou falando para você. Deus, ele é louvado e engrandecido e adorado em todo o tempo no céu. E como nós somos filhos de Deus, ele espera que nós também desempenhemos este papel aqui na terra, louvando o seu nome e exaltando o seu nome na beleza de tua santidade. O versículo 6, o salmista do Salmos 47 convida todos os seres humanos a cantar louvores a Deus. E ele diz: cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso rei. E a pergunta que não quer calar, e eu preciso fazer para você, como está sendo feita para mim: quem é o seu rei? Deus é o seu rei? Deus é o soberano da sua vida? Deus tem sido o senhor da sua existência? Ou o seu bem material tem sido o senhor do seu coração? Ou um momento sentimental, uma pessoa, um filho, um esposo, uma esposa, tem sido o senhor e soberana da sua existência? É para se pensar. Jesus falou sobre isso, para nós edificarmos o nosso tesouro nos céus. Não que Deus não tenha prazer na nossa prosperidade, no nosso crescimento financeiro, em sermos pessoas prósperas em todas as áreas da vida, não. O maior desejo de Deus é que você seja uma pessoa realizada, feliz e abençoada em todas as áreas. Mas Jesus orientou os seus discípulos lá em Mateus capítulo 6, falando a respeito das solicitudes da vida, quando ele vai orientar as pessoas que creram no seu nome a não andar ansiosos por coisa alguma. E Jesus vai dar uma senha, e eu quero deixar essa chave para você em nome de Jesus. Jesus vai falar o seguinte: ajunteis tesouros no céu, porque no céu o ladrão não mina, o ladrão não rouba, a traça não corrói e a ferrugem não consome. Então, Jesus vai falar o motivo de nós edificarmos o nosso tesouro no céu. E ele vai falar o seguinte: porque aonde estiver o vosso tesouro, lá também estará o vosso coração. Existem muitas pessoas na face desta terra cujo Deus é o dinheiro domina o seu pensamento, o dinheiro rouba a sua paz, o dinheiro traz transtorno para a sua alma, ao mesmo tempo que esse mesmo dinheiro pode proporcionar momentos de alegria, de prazer, de satisfação, e muitas das vezes, pelo excesso de dinheiro, pessoas que não temem a Deus acabam usufruindo deste bem de forma equivocada. Mas que Deus abra o teu entendimento, que Deus proporcione a você a bênção necessária, e que o teu tesouro seja o Senhor, esteja no Senhor, para que o teu coração também esteja em Deus. O versículo 7 diz o seguinte: pois Deus é o rei de toda a terra. O homem, querendo ou não, Deus é senhor de toda a terra. A tecnologia avançada, querendo acreditar na existência de Deus ou não,
Deus é Senhor de toda a terra. Aliás, existe um cenário preparado pelo próprio Deus, que há de chegar de um tempo aonde Deus julgará toda a terra. E bem-aventurado você, bem-aventurado sou eu, bem-aventurados somos nós, que estamos dedicando este tempo do nosso dia na presença de Deus para abençoar a nossa vida espiritual e, consequentemente, todas as áreas da nossa vida alcançará a bênção de Deus e a dádiva do Deus Altíssimo, porque este é o prazer do Senhor, de ver os teus filhos bem, de ver os teus filhos abençoados e, principalmente, na tua presença. E nós estamos aqui e iniciaremos agora mais uma oração em nome de Jesus. Pai, na tua presença nós nos colocamos, Senhor, em mais esta oportunidade. Agradecemos a ti por este dia. Te louvamos, ó Pai, pelo fôlego de vida. Te louvamos pela nossa existência, por nos proporcionar a liberdade de estarmos aqui. Obrigado, Senhor, pelo teu cuidado, teu amparo. E o meu pedido nesta hora, Senhor, é que a tua mão esteja estendida sobre nós, trazendo paz, prosperidade e segurança a este inscrito do canal, esta pessoa que estará tendo acesso a este vídeo, Senhor, em outro horário deste dia, que também possa sentir a tua presença e que a tua mão esteja estendida sobre ele, sobre ela, sobre a tua família, sobre o teu lar. Pai, no nome de Jesus, assim como o salmista no Salmo de número 47, nós queremos viver uma vida de louvor para ti. Queremos louvar ao Senhor, independente das circunstâncias, independente das crises existenciais, independente de como esteja a nossa saúde, que o nosso prazer seja em tributar ao Senhor toda a honra, toda a glória, através do louvor. E que os nossos louvores, ó Pai, sejam direcionados a ti com inteligência, racionalmente. Pai, nos livra do radicalismo, nos livra, Senhor, da religiosidade. Queremos realmente viver o Evangelho de Cristo e viver uma vida que glorifique o teu nome e que abençoe o nosso próximo, que abençoe o nosso semelhante. Pai, eu quero pedir a tua bênção sobre todos aqueles que entenderam essa verdade e que a partir de hoje, Senhor, terão o Senhor Deus como rei da sua vida, como soberano da sua existência. Ajude esta pessoa, Senhor, a vencer o amor do dinheiro, o amor ao dinheiro, que diz a sua palavra que é a raiz de todos os males. Que esta pessoa seja equilibrada, que esta pessoa não seja dominada, Senhor, pelo consumismo. Antes, porém, Senhor, com sabedoria, possa administrar, Senhor, os benefícios que o Senhor tem proporcionado a ele e tem proporcionado a ela. Senhor, esta é a minha oração, junto com os nossos amigos e irmãos que todas as manhãs se reúnem conosco no canal. Pedimos a tua bênção, a tua graça, o teu livramento e que este dia seja um dia de bênção e de louvor na tua presença, em nome e para a glória de teu Filho Jesus, o nosso Senhor. Oramos agradecidos. Amém e graças a Deus. Amém e graças a Deus. Estamos chegando ao final de mais uma oração da manhã. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que a mão do Deus Todo-Poderoso permaneça estendida sobre ti e sobre os teus, e que este dia seja um dia repleto de grandes louvores ao Rei de toda a terra, ao Deus Todo-Poderoso, em nome do Senhor Jesus. Fiquem todos na graça e na paz do Senhor Jesus. Nos encontramos aqui amanhã no nosso canal para mais um período de oração da manhã. Um abraço a todos em nome de Jesus.